Ciro ficou profundamente preocupado com Daniel. E eu fico me perguntando, como é que um homem tão festejado, tão badalado, um homem que governava um vasto império mundial, agora se vê preocupado com, entre aspas, um simples escravo que se encontrava experimentando a sua sentença de morte? Ciro não permitiu que trouxessem para ele comida ou bebida, ele não permitiu que instrumentos musicais fossem trazidos até a sua presença e fugiu dele o sono. Na manhã seguinte, alta madrugada, verso 19 do capítulo 6, Ciro foi correndo até a cova dos leões. Você consegue imaginar essa cena? Será que o Deus de Daniel realmente usou de misericórdia e o livrou? Será que o Deus de Daniel contrariou a tudo e todos e livrou ao seu servo? Essa é a pergunta que não queria calar no coração de Ciro. Será que Deus permaneceu fiel contra todas as circunstâncias? Será que Deus prevaleceu quando a sua fidelidade foi posta à prova? Será que isso que está acontecendo com você, meu irmão, dentro do teu cotidiano, da tua própria vida, da tua própria realidade? Eu quero dizer para você que, segundo a infinita misericórdia, e segundo a vontade soberana do Senhor, Deus pode prevalecer também na sua vida quando a fidelidade dele for colocada à prova. Ciro se aproxima da cova dos leões e ele grita: Daniel, servo do Deus vivo, dar-se-ia o caso que o teu Deus, e ele repete, a quem tu continuamente serves, tenha podido livrar-te da cova dos leões. E para a surpresa de Ciro e de todos os demais, mas não para a surpresa de Deus, tampouco de Daniel, aquela velha voz conhecida, aquela velha voz de sabedoria, que havia auxiliado a Babilônia por 70 anos, falou do meio da cova: ó rei, vive eternamente. O meu Deus enviou seu anjo e fechou a boca dos leões, para que eles não me fizessem dano. O que nós aprendemos aqui, irmãos, que a fidelidade do Senhor foi posta à prova. E Deus triunfou sobre tudo e sobre todos os que se levantaram contra Daniel. Porque a última palavra é de Deus. Bonita essa história, não é, irmãos? Se Daniel tivesse morrido, irmãos, não é o caso, mas se Daniel tivesse morrido, assim como heróis morreram, heróis que nos antecederam em nossa maravilhosa história cristã, a história seria bela da mesma forma, porque um dia eles se levantariam, e se levantariam em triunfo, para receber a sua herança, e para estar com o Senhor por toda a eternidade. Portanto, nessa economia do reino, se o Senhor está conosco, nós não temos como perder, ou Deus será glorificado por meio do nosso livramento, e nós permaneceremos vivos, produzindo frutos que permanecerão para a vida eterna, ou Deus será glorificado, irmãos, com o fato de nós tombarmos no campo de batalha com a certeza de que no grande dia do retorno glorioso do Senhor, nós ressurgiremos e receberemos o nosso corpo de glória e habitaremos com o Senhor pelos séculos dos séculos. Portanto, essa é a moral da história. Esse é o ponto alto da nossa breve conversa de hoje. Que a fidelidade do Senhor seja posta à prova, Deus sempre triunfará. Ele sempre será glorificado. O nome dele sempre será bendito e excelso, porque ele não conhece a derrota. Ele é vitorioso quer na vida, quer na morte, porque ele triunfa sobre a morte. E essa é a beleza por trás da sublime mensagem do Evangelho. E é por causa disso, irmãos, que nós falamos dessas verdades com tamanha empolgação. Porque não há qualquer mensagem mais bela e mais sublime do que essa. Você concorda comigo? Então fala para mim aí nos comentários o que é que você acha. Tenho certeza absoluta que você encontra beleza nessa mensagem, assim como eu. Pois bem, o rei alegrou-se sobremaneira, mandou retirar Daniel da cova dos leões, Daniel foi retirado, dano algum se achou nele, porque ele acreditou em Deus. Esse é o convite para você. Essa é mais uma aplicação. Não importa por meio de quais situações a fidelidade do Senhor esteja sendo posta à prova na tua vida, meu irmão. Por meio desse breve podcast, eu quero te dar esse conselho. Continue acreditando no Senhor. Continue crendo que a última palavra é dele. Amém? A última palavra é de Deus. A última palavra é do Senhor e sempre será. Os inimigos de Daniel foram justiçados por conta da maldade que eles cometeram. E, finalmente, aquela lei pífia, aquela lei esdrúxula, foi modificada. E Dario escreveu uma nova lei para todos os povos e línguas, para todas as etnias,
que faziam parte do seu reino. E ele diz, verso 26, eu faço uma nova lei, um novo decreto, que exercerá autoridade em todo o meu reino, para que os homens tremam e temam perante o Deus de Daniel, porque ele é o Deus vivo que permanece para sempre. Nós olhamos para Daniel e percebemos, irmãos, que de fato, uma dorinha só pode fazer verão. Não é maravilhoso isso? Daniel sozinho contra toda uma miscelânea de homens poderosos e ele triunfou. Ele triunfou não por conta dele próprio, porque Daniel era sujeito às mesmas paixões que nós o somos, mas porque Daniel continuou colocando a sua fidelidade e a sua confiança perante o Senhor. E Deus glorificou seu nome na vida de Daniel. O reino do Deus de Daniel jamais será destruído e o seu domínio jamais terá fim. Ele livra e salva e faz sinais nos céus e na terra. Foi esse Deus que livrou a Daniel. E é esse Deus quem pode livrar você quando a fidelidade dele é posta à prova na tua vida.